rapaziada. Mais um vídeo aí pra vocês, tamo junto. Álcool puro. Pra limpar aqui é assim, você torce os parafusos, tira essa parte aqui. Chato, mas sai. Então, me tirou. A sujeira ela fica aqui, ó. Ó, isso dá pra ver. A resolução não é muito boa. Eu vou tentar mostrar. Pira na sujeira. Lambanceira aqui junto aqui. Aqui tem que limpar. Dentro dessas peças aqui. Dentro do quebrado. Nós estamos nessas peças aqui. Que é a agulha, o pino e a boia. Acho que seja a agulha mesmo o nome disso daqui. Tá? Isso aqui. Vai tudo aqui dentro. Então, por isso que é necessário sempre estar limpando, tá? Sempre limpa, porque senão fica engasgando. E acredito que seja algum ferrugem do tanque, né? Ferrujado. Vou estar limpando e estar montando aí. Beleza? E carburador lavado. Lavadinho simples mesmo. Pincel, água e tal. Passei gasolina, né? Primeiro passei o pincel, limpei. Não desmontei as peças, lavadinha meia boca. Agora era de montar. Ó. Montar a boia com a agulha.
e suporte. Vai aqui. Coloca aqui. E vem e traça. Passando o pino aqui pra travar a bola. Hoje o áudio fugiu, velho. Assim. Essa borrachinha sempre fica atento pra não dar vazamento, tá? Vou colocar o desenho aqui. Aqui. Encaixou. É isso aí. Agora é só parafusar. Colocar o parafuso. Apertar por igual para não ficar um lado mais apertado que o outro. Isso aí. Bem apertadinho, agora é só colocar na moto. A parte mais tranquila. Eu uso por causa de barulho. Como eu ando muito, mesmo de barulho. Aproximando a entrada de ar. Pode funcionar muito. Thank you.
Isso aí. Limpezinha simples, fácil. Fazer meia boca, tá? Vocês viram aí. Não desmontei as peças do carburador, não. Sabe? Não passei nada demais ali. Geralmente eu desmancho todo o carburador, todas as conexões, todas as pecinhas dele. Passa um ferrinho, limpa tudo, sopra tudo. Entendeu? Assim, limpezinha rápida, fácil, simples. Só pra tirar mesmo aquele excesso de sujeira que tava lá. Tava tenso, né? Tava canseiro. É isso aí.